cara aí com a granada. Não, eu tô com granada, não tem mais nada. Não. Derrubei o cara. Matei dois já. Na picareta. Na picareta e na granada. Tem cara aqui, tem cara aqui de novo. Tem dois caras aqui, velho. Ele passou reto. Ele passou lotado, não me viu aqui. Vou botar aqui. Agora morreu com a minha granada. Tá aqui andando, né? Ih, já tá vindo dois pra cá. Os caras tão vindo pra cá, os outros. Tá, cadê? Tá aqui, né? Mas tá vindo os outros aí. Tá aqui, meu! Cara aí, os caras. Bastante, né? Tá, sabe, é bom, hein? Eu também só porcaria. Ah, só matei 5 só. Só matei 5 no seu servidor aí.
no seu servidor aí. É, eu não tava jogando, tá vendo? Só de vez em quando. Bem arriscado, bem no final do jogo. Mas o circo tá pequeno. Ó, tô atirando aqui, velho. Ah, meu, tá indo longe. Vou pegar essa porcaria. Pra quê? Pra ficar sozinho e morrer. Ah, tudo aí. Deixa aí, né? Olha lá, já mataram gente lá. Vamos lá, os caras. Vamos lá nos caras, mano. Estão tirando nos caras. Ah, squad, filho, tem que jogar junto, né? Ó, tô tira pra cá. Pra cá. É novinho. Matou. Pegaram o cartão? Cadê os outros? Tudo aqui. Eu peguei mais coisa desse.
Marquei o shield ali. Ó, tô tirando. É. É botinha, botinha, botinha. Botinha. Botinha, botinha. Cadê? Ó, tô tirando de mim aqui. É ruim pra... Esse controle não é muito bom pra mirar não, cara. Eu matei 5 também. Já vi. Ih, saí do jogo, velho. Saí do jogo, meu. Essa merda desse controle aqui.